termos de intervenção pública, para ti, mais do que criticar as arbitragens, o que falta é Rui Costa publicamente demarcar-se claramente pelo Luís Vieira, é isso? Demarcar-se do passado do Benfica antes de ele ser presidente. É verdade que é quase impossível, porque os casos vão sempre chegando e ele, como presidente, vai ter que responder também por isso. Mas deveria-se demarcar e devia de apontar as baterias única e exclusivamente ao presente e ao futuro do Benfica. E demarcar-se não só do Luís Filipe Vieira, mas como eu disse há poucos dias, eu parafraseei a Domingos Soares de Oliveira quando disse aqui há dias numa das escutas que se ouviu que uma das coisas que muito mal fizeram ao Benfica foi o parasitismo que circulava à volta de Vieira, à volta do Luís Filipe Vieira, que se ia aproveitando de tudo aquilo que o Benfica lhes podia dar. E é um corte também radical que o Rui Costa terá que fazer. Aliás, terá que fazer vários cortes radicais. Não é nada contra ninguém, mas é uma gestão nova, é alguém que ainda tem muito impacto na massa associativa e acho que o Rui deve de aproveitar isso. Foi logo depois de falar que o Benfica voltou a perder pontos. Há esta polémica em torno da arbitragem. Rui Costa não falou, Fernando, mas o Benfica falou de outras formas, através das redes sociais, com aquela publicação também no News Benfica. Achas que o Benfica tem razão de queixa em relação ao jogo com o Moreirense? Possivelmente por causa daquele lance de não está fora de jogo, não está fora de jogo do Rafael Martins, que deu o gol do Moreirense. Mas não se pode queixar só disso. O Benfica teve mais que tempo suficiente para vencer um adversário mais com o alcance do Benfica. Mas é prova que todos os clubes são assim. Até nós somos assim, quando não ganhamos, tenta sempre empurrar as responsabilidades para os árbitros. Muitas das vezes têm culpa, claramente. Claramente que os árbitros, há muitos jogos, têm influência direta no resultado. Não me parece neste, sinceramente. O Benfica teve mais que hipótese de vencer este jogo e não conseguiu vencer. Agora, quanto a isto do Rui Costa, está aqui uma coisa que é curiosa. Quando um presidente fala, é porque fala. Quando não fala, devia de falar mais. Não é? Depois de falar dos árbitros, é que está ele a falar dos árbitros. Agora, não se podemos esquecer que há 4 ou 5 meses atrás, o Rui Costa teve 80 e não sei quantos por cento. Agora já tudo mete em casa. Quando a equipa não ganha, tudo se mete em casa. Agora, há estilos, vários estilos de presidência. Cada pessoa tem maneiras de atuar de maneira diferente e há que respeitar e dá tempo às pessoas. Isto não é num momento para o outro, com os problemas que o Benfica tem vivido nos últimos tempos. Tudo o que se vem sabendo, tudo o que se vai saber, que há ainda muita coisa ainda para vir. As pessoas têm que ter calma também. Isto fica um vulcão pronto a entrar em erupção neste momento. As coisas estão a ser devagarinho e há que dar tempo às pessoas. Agora, vitórias, claro que as vitórias vão tapando muitas coisas, mas enquanto essas vitórias não aparecendo, vai havendo mais confusão e vai ser mais vezes contestado. E Costa, isso aí não tinha a mínima dúvida. Jorge, Rui Costa esteve durante bastantes anos a ir ao banco de suplentes e era até bastante interventivo no que diz respeito às arbitragens. Agora está noutra função. Achas que deve ter a tal postura diferente e não ser tão ativo nessas críticas, ou estes dirigentes têm alguma razão? Olá, boa tarde a todos. Não, antigamente o Rui até se falava nos movimentos que tinha no túnel Lara, que eram especialmente intensos com os árbitros, mas isso estava a viver o jogo de outra maneira. Tinha um posicionamento totalmente distinto agora como presidente, e em função de tudo o resto é que não podemos dissociar que em 7, 8 meses, não posso precisar, desde que Luís Filipe Vieira foi detido e depois solto, desde que começou todo este processo, em 7, 8 meses isto tem sido um tsunami no Benfica. Quer dizer, é muito difícil, como o Diamantino diz, arrumar a casa, arrumar com tudo, a pôr todas as coisas na ordem. Estas coisas não acontecem de um momento para o outro, demora muito tempo. Teve uma primeira altura em que poderia e se calhar deveria ter feito, que foi quando foi eleito, criar aí uma ruptura com o Vieira, como o Diamantino fez, disse, criar logo ali uma ruptura com todas as pessoas do Vieira, ou com grande parte delas do Vieira. Isso não aconteceu, houve uma continuidade. Agora, tudo isto é um Rui Costa tem que se adaptar, não vem agora. Se calhar ele tem
motivo, e eu penso que também não, para andar com justificações de maus resultados, porque não perderam no Dragão por duas vezes por causa das arbitragens, não empataram em casa por causa das arbitragens. Não foi nada disso. Se nos lembrarmos, o Rui Costa foi o mesmo árbitro que apitou no Santa Clara, e aí ninguém disse rigorosamente nada, ninguém falou da expulsão e de penalti e de outra assim. Se calhar até o Rui Costa tem consciência que não vai ganhar nada em vir falar de uma não questão. Tem que falar é de outros problemas que já aqui tocámos, que é a parte interna. O problema está dentro do seio da equipa do Benfica. Há algo que se passa há uns tempos para cá em que a equipa tem perdido intensidade de jogo, tem belíssimos jogadores, treinadores contratados a peso de ouro, mas dá um tempo para cá, dá uns anos para cá, o mal é continuado. Portanto, a tal intensidade, não se nota uma ligação muito grande, é capaz de os problemas primeiro têm que ser resolvidos de uma forma interna, vir só cá expressar porque houve um penalti que não foi marcado, ou um fora de jogo, whatever, não vem, é uma não questão, é uma falsa questão, e é esconder um bocadinho os problemas, que acho que têm uma outra grandeza e que esses sim terão que ser resolvidos internamente. Os jogadores do Porto, que não foram titulares frente ao Belenenses Chade, treinaram no Jamor logo a seguir ao jogo. Este foi o principal motivo pelo qual a comitiva dos Dragões só deixou o estádio uma hora e meia depois do final do encontro, que terminou com a vitória portista por 4-1 frente ao Belenenses Chade. Com esta vitória, o Porto mantém a liderança isolada do campeonato, com mais 3 pontos que o Sporting. A vantagem para o Benfica aumentou para os 9 pontos. Neste momento, Sérgio, o Porto é a equipa mais forte do campeonato, de resto, como também até disse Ruben Amorim? A classificação mostra bem o que o Porto fez neste campeonato. Não é subestimar o Porto. Creio que é uma das melhores segundas voltas da história, creio que é a melhor segunda volta da história da equipa em Portugal, em campeonatos a 34 jornadas. Uma das melhores primeiras voltas da história do futebol em Portugal. Creio que melhor do que esta primeira volta no campeonato de 34 jornadas, só de Bruno Lage no Benfica, na segunda época de Bruno Lage, naquela que começa, que só perde um jogo. O Porto tem 2 empates, perdeu 4 pontos em 17 possíveis, agora o Porto começou a segunda volta com mais uma vitória. É um percurso muito bom. Aliás, mais do que muito bom, é quase perfeito, mostra bem a força deste logo do Porto. E se não fosse um Sporting também muito forte, o Porto já podia ter o campeonato quase resolvido nesta altura. E o Sporting, se não fosse a Caldorado dos Açores, teria feito o mesmo percurso que o Porto até agora. Portanto, estamos a falar de duas equipas que cavaram um fosso muito grande em relação à concorrência, e depois, ou se olharmos para o fosso do Benfica, para o resto, então ainda maior. Portanto, estamos a ver aqui um campeonato a duas velocidades, claramente, e o Porto até agora teve poucos momentos em que fraquejou, podia ter perdido pontos no Estoril, mas não houve muitos jogos em que sentíssemos que o Porto esteve perto de perder pontos, além daqueles que perdeu. Portanto, é mais do que justo líder. Ainda falta muito campeonato, custa-me dizer nesta altura se o Porto vai lançado ou não para o título. Acho que vai perder pontos ainda, é normal que perca. Portanto, 3 pontos de vantagem não é nada, é um jogo, e esse jogo vai acontecer das duas equipas. Custa-me estar a dizer isso. Até esta altura, o Porto foi claramente a melhor equipa, não tenho dúvida nenhuma em relação a isso. É também sempre realçada, Jorge, a atitude competitiva da parte da equipa do Porto, mesmo que as exibições ocorram melhor ou pior. Foi exemplo disso a forma como o Pep esteve ontem no banco de suplentes? Sim, ajuda, claro. Para além do aspecto do cartão amarelo, que vai dar realmente, se é uma coisa estruturada, acho que foi muito bem pensado. Mas acho que também. Estás convicto de que foi propositado esse cartão? É isso? Acredito, admito que sim. Eu acho que está, é perfeitamente legítimo isso, e acho que é bom que até aconteça dessas formas, discretamente, de uma forma sem dar muito nas vistas, as coisas serem resolvidas com um quinto cartão amarelo dessa forma. Se calhar nem o próprio Mota se apercebeu disso. Agora, que tinha o quarto e podia apanhar o quinto. Agora, quando se tem um banco em que, e em 3 dias em que saíram Corona, Sérgio Oliveira, o próprio Otávio, deixa-se um banco com alguma, com gente com maturidade, traz maturidade ao banco, à equipa, e se trazem jovens, como foi ontem o caso, se não me engano, tiveram 2 ou 3 no banco, o facto de trazer Pepe para o banco vem dar, digamos,
digamos, uma experiência, uma liderança em que realmente, se calhar, os outros a tinham. Não era necessário o Pepe estar no banco. Portanto, acho que o facto do Pepe estar no banco trouxe esses dois valores. Transmitir alguma coisa para a equipa, que já está muito perto da equipa, ajudou, nesse caso, do amarelo que limpou, mas penso que também é de enaltecer, ao seu respeito, em termos de grupo, de transmitir aquilo que em três dias se perdeu, que foram jogadores importantes, como é evidente, não é? Mesmo estando no banco, é importante ter um banco com experiência e que transmitir alguma coisa de lá para dentro. E não tendo o treinador também, não é um facto. Era precisamente também para essa ausência do treinador que íamos olhar agora, até porque esteve Vítor Bruno e deixou inclusivamente uma provocação ao Benfica. Tem ganho sempre. Também é verdade, tem neste momento um registro imaculado o Vítor Bruno nesta posição. Deixou também uma provocação ao Benfica depois do jogo frente ao Belenenses de Sade. O adjunto de Sérgio Conceição deixou elogios ao adversário. Disse que sempre que o Belenenses de Sade começou o jogo com 11 jogadores, só perdeu uma vez por mais de 2 golos. Recordo que o último classificado da Liga entrou em campo frente ao Benfica com apenas 9 jogadores devido a um surto da Covid-19. Vítor Bruno liderou o banco do Futebol Clube do Porto na goleada sobre o Belenenses de Sade porque Sérgio Conceição está castigada. Esta provocação aceita-se da parte do adjunto de Sérgio Conceição, Diamantino? Aceita-se. Há uma ligeireza, é verdade, mas nestas equipas, já há muitos anos, em todas as conversas, nas televisões, nos jornais, nos treinadores, nos presidentes, percebe-se sempre que há sempre qualquer coisa. Quando se fala do Benfica, cai sempre a massa associativa. É uma provocação que não faz mal nenhum a ninguém. Não tem grande importância, mas cai sempre bem nos adeptos. Não é, na minha opinião, não é muito mais que isso. Está ou não ali ainda uma mancha em relação a este campeonato do Benfica por causa do jogo no Jamor? Claro que está. Ainda ontem estávamos aqui a fazer o jogo e nós estávamos, eu e o Amaral, estávamos a fazer a contabilidade dos gols. O Benfica tem mais 3 gols ou 4 gols, salvo erro, em relação ao Futebol Clube do Porto. 2 agora. Por causa daquele jogo. Se isto tivesse tudo empatado neste momento, aquele jogo fazia a diferença. Até no melhor marcador, por exemplo, Luís Dias ontem marcou o penalti para quê? Não marcou, falhou. Porquê? Para se igualar ao Darley Núñez. Falhou. Se não fosse aqueles 3 gols, o Darley Núñez tinha 9 gols, por exemplo. Estava Luís Dias destacado. Mas é normal. Tempo. Ainda vai ter tempo, Fernando. Ah? Ainda vai ter tempo, ainda vai haver muitos penaltis. Não, não é isso. Porque são fáceis. Ainda vai haver muitos penaltis. Não é isso. Aquele jogo em concreto, não é? Como o Sérgio diz, vamos lá ver. O Futebol Clube do Porto neste momento está a 9 pontos do Benfica. Dificilmente, acho eu, conhecendo o Porto como eu conheço, dificilmente vai perder essa vantagem para o Benfica. Não tenho a mínima dúvida disso. Então, se isto é uma grande volta. Mas se isto acontecesse, por acaso, qualquer coisa, que isto ficasse empatado... Imagina que o campeonato acabava hoje. Quem é que era o campeão? Se tivesse tudo empatado. Benfica, por causa... E íamos andar de 100 anos a falar do quê? Pois, claro, jogaram contra 7 jogadores, com mais 2 guarda-redes, mais não sei do quê, o Darley Núñez a fazer golos, ia fazer assim, para assim estava a fazer golos ao Real Madrid, não é? O Vlaco Dimes a ir buscar as bolas atrás, uma vez foram à baliza, o Belenenses a ir buscar a bola com uma velocidade. Se o Benfica pudesse ter dado 15 ali, não tenho a mínima dúvida, dava de 15. Claro que tem que levar bocas disto, até eu levava, até eu vou, até nós damos, mas isto é para o futebol, é assim, permitiram o jogo. Agora deixem andar as coisas como elas estão. Mas achas, como dizia o Diamantino Sérgio, que aqui também há aquele lado de galvanização dos adeptos do Porto, da parte do adjunto de Sérgio Conceição, Vítor Bruno? Ah, sim, claramente. Isto há pouco eu dizia sobre o Benfica, que quando não há pão, todos já lhe ninguém tem razão. O Porto, ao contrário, as coisas estão a correr bem, muito bem em termos domésticos, pelo menos no campeonato, otimamente. Ainda por cima, com a derrota do Sporting na semana passada nos Açores, há essa sensação de liberdade na frente. Estes 3 pontos de avanço para ganhar um Passos de Ferreira, um Moreirense, que afinal até nesse veio a concretizar, mas que com equipas mais fortes, Benfica a jogar daquela maneira teria muitas dificuldades. E quando eu digo daquela maneira, não foi naquele jogo. Aquele tipo de exibições e este tipo de exibições com o Moreirense já vem do ano passado, não é de agora. Agora, parece-me a mim que o Benfica, já com uma semana e meia de trabalho de veríssimo, a própria equipa deveria ter mostrado outro tipo de coisas. É verdade que nesta altura aquilo que as pessoas se agarram mais
é falta de qualidade. Quando se perde assim, é falta de qualidade. Aquilo que me parece a mim é que a equipa emocionalmente está de rastros. Fisicamente, parece-me que a equipa está muito mal. O Benfica não pode estar a jogar com o Paço de Ferreira, com o Moreirense, com todo o respeito por estas equipas, ou com qualquer outra, excluindo o Porto e o Sporting, o Braga às vezes. O Benfica não pode estar a jogar no Estádio da Luz, onde qualquer equipa joga a seu belo prazer. Nós constatamos durante o jogo jogadores a jogarem entre linhas no meio campo do Benfica, mesmo o Paço Ferreira a jogar com 10, teve uma reação que parecia que estava a jogar com 20 e o Benfica com 2 ou 3. E portanto, há ali a falta de pressão, a falta de intensidade, a falta de velocidade. Parece-me que emocionalmente a equipa está, repito, completamente rastro, e parece-me que também fisicamente a equipa não está muito bem. Vamos voltar ao Benfica nesta edição do mercado, mas olhamos também para o Sporting, para um jogador em particular. João Palhinha sente-se perseguido pelo árbitro Fábio Veríssimo. O médio do Sporting não concordou com o amarelo que o árbitro lhe mostrou ontem, ao minuto 70 do jogo frente ao Vizela. A desconfiança em relação a este árbitro já vem do ano passado, no jogo do Sporting frente ao Boa Vista. No Bessa, Fábio Veríssimo mostrou amarelo a Palhinha depois de uma falta que o médio cometeu 3 minutos depois de entrar em campo. Era o 5º amarelo para Palhinha, que o deixaria fora do jogo das jornada seguinte frente ao Benfica. Na altura, o Sporting recorreu da decisão no tribunal e Palhinha acabou por não cumprir castigo. Fernando, achas que tem motivos, João Palhinha, para se sentir perseguido por este árbitro? Não parece. No jogo, no Boa Vista, o árbitro assumiu que tinha errado e deu esta calda. Se tem aceito o que o árbitro disse, evitava-se esta caldeirada toda, que isto ainda está aqui. Para dar a entender. Neste aqui, que ficou-se claramente também, não me parece que seja. Não parece, não. Nem falta é, e ele mostra. Foi mais um mau momento de distração do Estado de Varice. Já agora, Sérgio, em que ponto é que está o interminável processo do cartão amarelo da João Palhinha? Acho que está no mesmo ponto que estava há uns meses, que é. Creio que está no. A última decisão foi do Tribunal Arbitral do Desporto, o Tribunal Central do Distrito do Sul, que já pronunciou também. Eu acho que não pode dar nada já, sinceramente. Não, mas acho apanhar castigo daqui a sei lá quanto tempo. Não, eu não sei se pode apanhar castigo. Acho que no máximo pode ser anulada a decisão de retirar o cartão amarelo a Palhinha, que depois já não vai ter efeitos nenhum. Efeitos práticos vão ser zero. Achas, numa situação, quando foi aquele caso, só do árbitro ter assumido sem errado, isto não teria sido tudo evitado? Isto? Ele assumiu e bem! Há um problema prévio ao caso Palhinhas agora, e isto passou muito rápido, não é bem o nosso tema? Sim. Que é um mês antes, o mesmo Conselho de Disciplina, que já é o novo Conselho de Disciplina, já com a Cláudia Santos à frente e não com o José Manuel Marim, num lance do Benfica Paço Ferreira, Otamendi vê um amarelo por uma simulação do jogador de Paço Ferreira, o Benfica contesta, é chamado o árbitro. Vou castigo, não foi? É chamado o árbitro, na altura é Rui Costa, creio eu, o árbitro, vem dizendo não, fui enganado, foi uma simulação do jogador de Paço Ferreira. E não tiraram o cartão amarelo ao Otamendi. E não jogou, ficou castigado, salvo erro. Não tiraram o cartão amarelo, mas aquele amarelo. Mas está mal. A partir do momento que o árbitro vai dizer, fui enganado por uma simulação do jogador. E mesmo assim, quando a gente não tira o amarelo. Não faz sentido. Não pode tirar o palhinho, não pode tirar mais não ninguém. Não pode tirar, exatamente, não faz sentido. É um erro tremendo de interpretação, porque, quer dizer, no caso de uma simulação, o jogador de Paço Ferreira, acho que era de Paço Ferreira, simulou aquele lance, tem que ser o próprio árbitro cartão amarelo. Voltando aqui também ao presente, Jorge, no jogo de ontem, achas que o Sporting teve razão de caixa no que diz respeito ao critério disciplinar do árbitro? Neste lance. Não, eu penso que não. De uma forma global, não se pode queixar rigorosamente o árbitro. Deixa-me só fazer aqui uma nota de rodapé, é que eu Fernando está a dizer que não pertencemos à mesma geração. Eu já dei-lhe 4, ele no Sporting dei-lhe 4, e eu como no Penafiel. Portanto, é só para pôr aqui uma nota. Mas isso, eu estava lesionado. Em relação ao jogo... Pela bem alegria dele, deu 4 ao Sporting. O grande troféu dele é ganhou 4 ao Fernando Mendes. Na globalidade, eu acho que não... Não se pode queixar. Eu lembro-me desse jogo. Porque deste árbitro, então, vamos andar-nos todos a queixar, porque ele não é um bom árbitro. Aliás, ele usa o amarelo como uma forma de mostrar, digamos, que manda, não é? Mandar para o poder é através do amarelo e dos cartões, e viu-se na parte final aquilo que ele fez, que parecia que estava ali na feira dos amarelos e dos vermelhos a toda a gente. É a forma de gerir, a forma como gera os jogos é através disso. Portanto, acho que todos iam se queixar. Acho que não. Aliás, se há alguém protegido é o Palhinha. Depois daquele 5º amarelo, aquilo que se passou foi muito protegido o ano passado. É protegido o João Palhinha neste momento, o Diamantino? Como estava a dizer o Jorge?
Não, não acho que seja protegido. Acho que o Palhinha joga muito no risco e no limite do cartão amarelo muitas vezes. É muito impetuoso. Ontem estava aqui com o Fernando e até lhe estava a pergunta. Aliás, e contigo, Mariana, eu perguntei até. Este rapaz nunca ouvi pessoalmente. Deve ser muito alto. Tem 1,90m. E, portanto, é impetuoso. E mesmo com a altura que tem, também tem uma agilidade enorme. E joga no risco sempre, no limite da falta, muitas vezes. E, portanto, é natural que de vez em quando tenha que levar um amarelo. Aquela situação do ano passado é uma situação completamente absurda, mesmo que o árbitro tenha depois dito que não era merecedor do cartão amarelo, mas é uma situação absurda, é mais uma do futebol português. De qualquer das maneiras, nem me parece perseguido, e acho que o Palhinha deve continuar a jogar da maneira que joga, no risco, sempre no limite da falta, que muitas vezes não é. Ontem, por exemplo, aquele lance do cartão amarelo, Eu dizia ao Fernando, nos primeiros lances, nas primeiras imagens, parecia até que não tinha tocado no jogador. Corta a primeira bola, toca a primeira bola, depois pisam, mas pisam sem querer com o calcanhar. E, portanto, eu achei que não era cartão, que não era razão para cartão amarelo naquela jogada. Em relação isso, à jogada do jogo dizer, de ontem. Por isso tenha que ser um jogador perseguido. Sim, mas olha, mas Mariana, quando eu falo de perseguição ou de proteção, não estou a falar em termos de deslealdade, antes pelo contrário. E o Fernando até sabe que é um jogador que eu aprecio, é um jogador intenso, é um jogador real, é um jogador que vai com aquela intensidade, mas não estou a falar de maldades, nem de pouco, mais ou menos. Não tem nenhum, jogador, não tem nenhum. É um jogador que eu aprecio muito pela sua maneira de estar em campo. Em relação ao lance de ontem, vamos também mostrar-lhe hoje com todo o detalhe um de muitos lances que vamos analisar esta noite no Pé em Risco com todas as imagens. Continuamos a olhar para o Sporting e para o meio-campo do Sporting. Ruben Amorim deixou um recado a Mateus Nunes depois do jogo frente ao Vizela. O habitual titular no meio-campo do Sporting começou o jogo no banco, deu lugar a Daniel Bragança. O Ruben Amorim lembrou que Mateus Nunes subiu o pulso, mas da mesma forma que subiu, também pode descer. O treinador do Sporting justificou que apostou em Bragança pela qualidade que tem a jogar em espaços reduzidos. Mateus Nunes entrou no jogo aos 89 minutos. Até que ponto é que este recado que é deixado por Ruben Amorim a Mateus Nunes pode ter aqui alguma relação com aquelas escuta, Sérgio, que foi revelada e que tinha Mateus Nunes como protagonista, aquela conversa de Hugo Viana com Jorge Mendes sobre uma eventual venda do jogador? Eu creio que uma relação direta, não acredito, mas não sei se não houve alguma reação de Mateus Nunes àquilo que se soube, alguma mudança no comportamento. Parece-me, pelas palavras de Amorim, parece-me que tem mais a ver com o comportamento de Mateus Nunes no trabalho, dia-a-dia, um dia menos conseguido, um treino se calhar com mais chateado, mais azia, e Ruben Amorim aproveitou para dar um sinal para dentro, não só para Mateus Nunes, acho que também é um sinal para outros jogadores, quando faz este tipo de atitude, este puxão de orelhas, não é um grande puxão de orelhas, mas é um puxãozinho de orelhas a Mateus Nunes. Ruben Amorim está a falar para toda a gente, não é só para este jogador. Gostava de saber, sinceramente, de que é que o Ruben Amorim de facto se queixa, porque também acho estranho, surpreende-me um pouco, porque o Mateus Nunes sempre fica como um jogador e um miúdo que, até pelas origens que tem, até pela forma tardia como chegou ao futebol de alto nível, parece-me um miúdo que dá muito valor àquilo que tem e com muita humildade. Portanto, tenho alguma surpresa nesta declaração de Ruben Amorim. Também achas, Fernando, que a mensagem é sempre dirigida para todo o plantel e não apenas para Ruben Amorim? Sim, que é para não se deixarem dormir, não se armarem em craque. Não estou a dizer que é o caso. Há um ditado que diz que a mora que adormece vai na onda. Portanto, é chamada de atenção para estar sempre atentos, para trabalharem, porque tem mais gente à espera de oportunidades. Quanto a Mateus Nunes, acho que é um jogador fantástico. Acho que é um jogador extraordinário. O Sporting vai ganhar muito dinheiro com este jogador, portanto, mas acho muito bem que haja uma chamada de atenção para estarem todos atentos. Estarem todos atentos, que há ali mais jogadores à espera de uma oportunidade, que foi o caso, por exemplo, do Daniel Bragança, que fez um bom jogo e fez um gol. Jorge, achas que esta chamada de atenção tem mais peso por se tratar de um menino bonito desta equipa do Sporting? Se calhar não, mas é a irreverência da própria juventude, às vezes acontece isso, é normal os jovens aqui e acolá, quando passam por momentos bons, terem alguma quebra, e isso é um aviso, se calhar, para a navegação. Eu penso que aqueles jogadores
mais fortes, os coates, mais, não queria dizer mais velhos, menos novos, lá, lá. São jogadores que já têm a sua maneira de estar e de ser no treino e no jogo, já estão adaptados. Estes jovens às vezes têm quebras, a sua juventude também lhes faz isso, às vezes uma ou outra dispersão, há uma semana ou outra com menos intensidade de treino, e eu penso que foi isso que ele falou. O Bragança trabalha sempre no limite, e é preciso sempre trabalhar no limite. Estamos com o Sporting, com palavras de Ruben Amorim, que criticou a atitude de Nuno Santos na conferência de imprensa depois da vitória por 2-0 frente ao Vizela. Ruben Amorim reagiu à atitude de Nuno Santos, que provocou os adeptos do Vizela perto do final do jogo. Ruben Amorim diz que Nuno Santos tem de saber aguentar. Foram estas as palavras utilizadas pelo técnico do Sporting. Foi um momento de tensão. Fábio Veríssimo mostrou cartão amarelo ao extremo do Sporting e também a dois jogadores do Vizela. Diamantino, enquanto treinador, estás de acordo a que Ruben Amorim tenha aqui dado um puxão de orelhas público a Nuno Santos por causa daquela atitude? Estou de acordo, porque por acaso não prejudicou a equipa, mas podia prejudicar. Não foi também assim nada de muito grave, mas sabemos quando normalmente o jogador, o adepto pode insultar o jogador das maneiras que quiser. Basta o jogador olhar para a bancada e fazer um gesto qualquer, ou com a boca, ou com os olhos, ou com as mãos, que toda a bancada, ainda por cima jogando fora, se insurge contra o jogador. O árbitro a entender isso como um ato de indisciplina, poderia, neste caso não, que não há razões absolutamente nenhumas, mas pode expulsar um jogador e o jogador pôr em risco aquilo que a equipa está a fazer, prejudicar o grupo de trabalho. Portanto, o treinador tem que intervir para que o jogador tenha algum cuidado e que numa próxima vez ou numas próximas vezes tenha mais contenção, porque está ali para jogar futebol e não para estar a insurgir-se contra o público. Jorge, não sei se tu também lançar-te uma questão que foi lançada ontem na Liga de Ouro, gerou bastante discussão até entre o Rodolfo Reis e o Ricardo Tavares, porque o Ricardo fez uma comparação entre Nuno Santos e entre Otávio, e o Rodolfo saiu em defesa de Otávio, diz que não é um jogador de, por exemplo, fazer simulações de faltas, como o Nuno Santos é acusado de fazer. Achas ou não que são jogadores semelhantes em termos de atitude? Eu acho que o Otávio é aquele chatinho dentro do campo com a bola, é muito chatinho nisto, mas muito chato, provoca os contactos, provoca a irritabilidade do outro estádio. Eu acho que o Nuno Santos é diferente. O Nuno Santos é muitas das vezes é sem bola, nas ofensas que faz, sem nada ter a ver. As simulações, essas acontecem a todos. Agora, eu acho que há uma distinção entre os dois, nesse aspecto. Eu acho que aqui há um desequilíbrio maior do Nuno Santos dentro do campo e fora dele, do que propriamente o Otávio. O Otávio faz muito em termos de tirar proveito para a própria equipa, desgasta muito o adversário com muitas situações, mas são bocas diferentes daquelas que nós temos visto no Nuno Santos. E aqui é o Fernando, e eu com o Fernando fazemos quase todos os jogos, e a gente costuma dizer, nós costumamos dizer, e ele também, que quando há confusão o Nuno Santos está lá sempre. É, por norma é isso, mas isso é uma questão de equilíbrio do próprio Nuno Santos. Eu não sei se ontem o Zé, quando disse que já o conhecia no Benfica, que já era assim, eu não conheço o Nuno Santos daí, não conheço, nem estou a vê-lo, nem me lembro dele de outras circunstâncias. O Zé, nesse caso, o José Calado, só para nos perceberem também. O Zé Calado, exatamente. Sim. Agora, nós costumamos dizer, quando há confusões, está lá o Nuno Santos, por norma, seja onde for. E, portanto, acho que são distintos, apesar de serem jogadores com o Otávio mais interventivo em termos de jogo, em termos de bola, mais em termos de bola, do que propriamente acho que há uma diferença entre um e o outro nesse aspecto. Tem tendência para a confusão, Nuno Santos, Fernando? Mas, sou um fã, confesso, de Nuno Santos. Eu gosto de jogadores assim. Também eras assim quando jogavas. Eu gosto de jogadores assim. Claro. Não gosto de jogadores bem bagulho. Bem bagulho, que andam ali, parece que fazem-lhes tudo e ninguém vem. Eu gosto de jogadores assim. Se teve mal, teve. Teve mal, mas eu vejo mais. Teve mal mais para o banco do Sporting. Ele melhorou mais os colegas do Sporting, do banco, do que estava dos colegas. Também não vamos lá. Há aqui uma coisa. O Ruben Amorim tem toda a razão em te chamar a atenção. Mas também vamos lá. Os jogadores de futebol não é nenhuma máquina. Vocês não sabem. Não sabem, sabem de certeza. O que muitas das vezes os jogadores passam.
é, são cuspidos, se levam com pedras, levam com isqueiros. Às vezes há reações que saem. Pá, acontece. Não devia de acontecer, mas acontece. Portanto, Nuno Santos, tiveste mal. Pá, não devias ter feito, não. Não devias ter melhorado os rapazes do Sporting, do banco. Não, é pá, admiro-te. És um campeão. É jogadores assim que eu gosto. Deus, não me importava ter 3 ou 4 como o Amaral. Que foi agora a comparação com o Otávio. Como o Amaral, não se importava ter 4 ou 5 Otávios na equipa. Eu gostava de ter mais assim. Ah, isso é verdade. Eu gosto de gente com raiva. Detestem perder. Mas há limites. Eu gosto de gente agora beber águas. Beber águas, ficam ali todos coisinhos. Eu gosto que façam confusão, no bom sentido. Há uma coisa que ele tem boa, que eu vejo no Nuno Santos, e aqui ninguém pode. Nunca ouvi aleijar ninguém, nunca ouvi cuspir ninguém, nunca ouvi nada disso. Viu-os confusão, arranja confusão e continua a arranjar confusão, que eu gosto de jogadores destes. Eu gosto de jogadores destes para agitar os colegas. Muito bem, Nuno Santos. Agora, não mandes mais água para os rapazes. Não. Pá, e os adeptos do Vizela, pá. Peço desculpa eu por Nuno, é pá, mas acontece. Vamos agora também voltar ao Benfica com uma notícia que está neste momento também no site do Jornal Record e que tem a ver com a posição de treinador. Um agente ucraniano está a garantir que Shevchenko recebeu uma oferta para ser treinador do Benfica. É apontado como hipótese para o banco do Benfica. Foi colega de equipa de Rui Costa no Milan e deixou o Génova depois de uma vitória em apenas 11 jogos na estreia ao serviço de um clube. Sérgio, esta sondagem por Shevchenko com confirma-se ou não, com as informações que tens? Não tenho informações sobre este tema, mas a informação que eu tinha, e não é de hoje, nem desta semana, era que haveria muito mais interesse em ter um treinador português no Benfica do que um estrangeiro. E a informação também que eu tenho, aquilo tem sido dito publicamente, e já antes me tinham garantido isso. O plano do Benfica, de facto, o Benfica neste momento não tem um plano além de Nelson Veríssimo, no sentido de há a convicção do Benfica, ou havia pelo menos a convicção do Benfica, que Nelson Veríssimo podia ser uma surpresa e ficar além dos 6 meses que tem previstos na primeira equipa. Não sei se este resultado, se este empate com o Moreirense mudou alguma coisa, mas a perspectiva como o Benfica está a olhar para o problema, creio que Shevchenko é o nome que me surpreende muito. Mas também me cheira, e é uma suspeita que vou ter, é que muitos dos antigos colegas do Rui Costa no Milan e noutros, na Fiorentina, vão ser, se calhar, associados ao Benfica. Estou a pensar, se calhar, jogadores como Gattuso, como Pirlo, que agora são treinadores. Com Pirlo já aconteceu. Que agora são treinadores, muitos deles. Não me admirava que muitos deles fossem associados ao Benfica. É um caminho fácil, e eu não sei se alguém falou com o Shevchenko ou não. Duvido que tenha sido o Rui Costa a fazer algum contacto com o Shevchenko. Duvido, não acredito mesmo nisso. Alguém pode ter falado, mas não acredito que o Benfica estivesse a pensar em Shevchenko para o imediato, até porque saiu esta semana do Génova, foi despedido do Génova esta semana. E segundo este agente ucraniano, o Shevchenko quer agora fazer uma pausa na carreira, também por causa dessa experiência mal sucedida. Sim, no Génova. Shevchenko fez um grande trabalho na seleção da Ucrânia. No Génova nem por isso, em Itália não foi uma coisa muito boa. Eu duvido que o Benfica confie tanto, e vamos ver o que é que o Benfica vai precisar na próxima época, porque se não acabar nos 2 primeiros lugares do campeonato, vai ter novamente que passar para a Liga dos Campeões, e não será uma boa altura para testar ou para experimentar um treinador novo.